cuida, meu povo. Domingão, calozão. E é dia de quê? De rio, né? Vamos pro rio. Tomar banho. Quente não. Pegando fogo. Né, Samuel? Olha pra cá. De menor e não pode. Alguns passos até a chegada do rio. E aí, Samuel, já tá cansado? Tá não? Você é forte, né? Vou, se tiver poucas pessoas lá, pra não atrapalhar, eu vou pular. Fazer tirolesa. Pra quê? Depois a gente vai vir pegar a manga. Olha ali, ó, já tem um bocado amarelinha. Ó. Manguinha amarela aí já, ó. Boa pra chupar. Dá pra alcançar um aí? Aí, ó. Aquela ali tá bem docinha, ó. Já tá amarelinha. Aê! De primeira. Aí, ó. Bem amarelinha, madurinha. Vai ter mais frio, ó. Bonão, mel. Quem tá aproveitando é as araras, ó. Essa lá em cima. Aproveitando nas mangas. Ó, arara azul. Vendo ali, ó. Aqui, ó. Aqui. Ela sozinha na festa ali, ó. O sol. Engraçado que juntou um monte, você viu? Ali tá bom. Manga rosa. Ó, aquela ali tá madura, ó. Uma ali bem madurinha, ó. E eu vou atrás dela. Cadê tu, Samuel? Tá se escondendo, né? Chegando aqui no termômetro da cidade. Deixa eu tirar aqui, tá escuro aí mais. O sol tá muito quente. Chegando aqui no termômetro da cidade. Vou mostrar aqui pra vocês, deixa eu virar aqui a câmera. Vamos ver quanto é que vai marcar a temperatura. 1h49 da tarde. 15/10. 41 graus. 41 graus, pessoal, de temperatura.
estátua dos garimpeiros aqui de Corvinho. Homenagem aos garimpeiros antigos que vieram garimpar o diamante. Aqui é a pracinha e tem esse garimpeiro ali. Foi esculpido. E agora estamos chegando no rio. Mais uma vez. Vamos refrescar nesse calor enorme. Está lotado novamente. E aí, Samuel? Nosso domingão é assim, ó. Só de boa, aproveitando o domingão aí, ó. Maravilha, pessoal. Olha a beleza desse rio.
E como eu sempre digo, tem vida mais barata, mas não presta não. Samuel! É isso aí, pessoal. Agradecendo mais uma vez, pessoal. Vamos finalizar o vídeo. Tchau e até o próximo vídeo. Mateus 28 diz assim: vinde a mim todos que estáis cansados, sobrecarregados, que eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, sou manso e humilde de coração, e encontrei descanso para a vossa alma. Porque o meu jugo é suave, o meu fardo é leve. Mateus 11, 28 ao 30. Valeu, obrigado e até o próximo vídeo. Tchau!